esse ali é o do trem, do aeroporto. Esse aqui é pra cidade. Tudo bem, estamos aqui na empresa Coester, que produz aeromóvel. E aqui já vemos dois modelos, pelo menos, de vagões diferenciados aqui. Um mais moderno que o outro, pelo visto. Mas enfim, depois vamos trazer mais informações desses vagões aqui. Bora. Lá tem vagão mais antigo. E vamos à recepção. E aí, você já conhecia o aeromóvel ou não? Sim, assim, no caso ouvi falar na questão lá do aeroporto, né? Que, do trem pro aeroporto. Mas a gente começou a pesquisar por causa de um projeto da nossa escola, que é MAKE, né? Que é um projeto que a gente apresenta todo ano. E esse ano a gente caiu pra gente, né, sobre o aeroporto, a aplicação do aeroporto para o povo, né? Na verdade, tem os temas, a gente escolheu esse aí, né, no caso. Ah, daí a gente legal, começou a pesquisar, vimos que juntamente com a prefeitura e o secretário e a empresa estavam conversando sobre implantar o aeromóvel desde 2017, né? Daí a gente começou a vir atrás. Mas então, mais alguma dúvida, gurizada? Muito bem explicado, né? Sim. Voltamos agora com um excelente trabalho de vocês, pessoal. Vamos fazer a quatro mãos esse trabalho aí junto conosco. Vamos caprichar, vamos para outra feira, vamos para nossa, vamos para outra feira externa aí. Vamos lá, né? Assim.